Olá, meninas e meninas! Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. E hoje eu tô aqui fazendo esse lindo coelhinho. Olha só que bonitinho as orelhinhas. Esse aqui é o rabinho e esse aqui é os pezinhos. Hoje eu vou estar fazendo diferente esse vídeo, tá? Aqui do lado eu vou estar colocando a receitinha para poder tá fazendo o corpinho do nosso coelhinho, que parece uma coxinha, mas não é. É o corpinho do nosso coelhinho. Vocês pausem o vídeo e fazem esse corpinho. Agora, desse lado daqui, vamos estar fazendo as orelhinhas. Vou estar colocando aqui do lado a receitinha das orelhinhas. É bem facinho de fazer. Pausem o vídeo e fazem as orelhinhas. Para poder estar colocando as orelhinhas é bem fácil. Depois de feito, vocês dobrem as duas dessa forma. Costurem. Antes de colocar aqui, costurem, prendendo. E depois vocês costurem aqui na ponta, que vai ficar dessa forma, bem facinho. E aí, então, vocês vão fazer os pezinhos. Vou estar colocando a receitinha aqui dos pezinhos, tá? Pausem o vídeo e façam os pezinhos. Para colocar os pezinhos, também não é difícil. Ajuntem os pezinhos dessa forma. Ó, vou colocar aqui. Ajuntem os pezinhos dessa forma. Não esqueçam de colocar enchimento somente nas pontas. Lembrando que a orelhinha não tem enchimento. Posicionem os pezinhos dessa forma. E costurem exatamente aqui no final. Deixa eu ver o que é isso aqui. Costurem exatamente aqui. Vamos estar aproximando a câmera para vocês contar e ver direitinho. Olha só. É 1, 2, 3. Entre a 4 e a 5 é onde vocês vão estar costurando os pezinhos. Vou costurar os meus e eu já volto. Bom, eu costurei. Eu decidi fazer esse passado porque eu achei que ficou mais bonitinho. Veja só como que ficou. Vocês não achou que ficou mais bonitinho? Eu achei. Então, segue a mesma coisa que eu falei. 1, 2, 3, 4, 5. É bem aqui, ó, no meio, ó. Bem certinho assim, ó. Tá vendo? Também não tem erro. E agora, vamos fazer o rabinho. A receitinha vou estar colocando aqui. Pausem o vídeo e façam as de vocês. Colocando um pouquinho de enchimento, agora nós vamos estar colocando o rabinho no nosso coelhinho. Deixa ele assim, exatamente sentado, e aí vocês decidem mais ou menos aonde colocar. Porque conforme ele senta, ele vai sentar também em cima do rabinho. Então, assim faz com que ele não caia. Lógico que, claro, que vocês não vão fazer dessa forma. Então, sentem nele e vê mais ou menos por aqui, ó. Eu vou costurar o meu e eu já volto. Já coloquei o rabinho. Para quem tem alguma dúvida, olha só. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Entre as 7 a 8, a gente começa a tá costurando o nosso rabinho. Então, ele vai 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ele vai até a carreira 11 aqui em cima. Olha só que bonitinho. E agora vamos fazer o rostinho do nosso coelhinho. Bom, para poder estar fazendo os olhinhos, vocês contam desde aqui de baixo até aqui, na carreira 19, vamos começar a fazer o bordado do olhinho, que também não tem muito segredo, tá? Vocês vão fazer dessa forma, assim e assim. Aí, em questão do meio, vocês contam conforme aqui, ó, o meio da orelhinha, tá? E vocês contam 3 espaços, ó, 1, 2, 3, e na terceira começa o bordadinho, tá?
E dessa forma vai ficar o olhinho, tá? Aqui é conforme os pontos, não tem muito o que fazer, ó. Que nem aqui ou aqui, não tem muito o que fazer. Mas aqui é o olhinho, tá? Então, vocês contam assim, ó. 1, 2, e na terceira que nós vamos fazer o narizinho, tá? Deixa eu colocar ele aqui pra cima. E vai ser no rumo aqui dos olhinhos, tá? Aí, o que vocês vão fazer? Vocês vão pegar, fazer dessa forma. É bem facinho. Tá? Deixa eu colocar mais um. Deixa eu colocar a linha pra cá. Só pra vocês verem mesmo como ficou, ó. E esse aqui é o bordadinho, tá? Eu vou estar aqui amarrando a linha e eu já volto. Prontinho, eu já amarrei a linha, dei um nó e enfiei aqui pra dentro. E é isso, olha só que lindo o nosso coelhinho, super fácil de fazer, não é difícil, é bem rapidinho. Em questão aí de uns 30, 40 minutinhos, vocês conseguem fazer tudo isso daqui. Se vocês for rápido, acredito que até em menos, mas ele é bem rapidinho e simplesinho. E é isso. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Hoje o vídeo de hoje foi um pouquinho diferente, né? Porque eu não fiquei fazendo passo a passo com vocês, mas eu deixei a receitinha aí para vocês estar fazendo, colocando junto com o ovo de Páscoa de quem vocês forem presentear, ou até mesmo comprando aí uma caixa de bombom, porque nós sabemos que as coisas não estão baratas hoje em dia. Então, vocês comprem uma caixa de bombom, coloque isso dentro de uma caixinha, o nosso querido coelhinho, junto com aquele monte de bombonzinho. Eu tenho certeza que a pessoa vai adorar. E é isso. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se gostou, não esquece de deixar aquele super like. Ative as notificações para ficar por dentro dos próximos vídeos. E vejo vocês no próximo vídeo. Tchauzinho!